você pagar pelo que fez! Cuidado, você tá cheio de micro! Canto de flecha! Em guarda, Kratos! Alka!
Não. Não. Todos. Ele fracassou com você. Você me julgando? Você, cuja covardia arruinou vários reinos inteiros. Irmã, eu conheço o ódio que arde dentro de você. Já senti essa chama. Eu conheço o conforto desse calor. Eu errei. Eu não posso mudar isso. Nem mesmo me desculpar o suficiente. Mas o ódio. A vingança. Livre-se disso. Termine isso logo. Sim, irmã.